Olá, bom dia. Chegamos. Ai, que frio da porra, gente do céu. Misericórdia. Já escutou a nova música da mãezinha, Rebeca? Que mãezinha? A Nicki? Minaj? Qual que é seu nick? É, Lívia. Ouvi ainda não. Adicionei, inclusive. Hoje agora. A única Lívia do servidor. A música tá por luz. Pronto. Duro. Eu vi que ela fez live ontem. De madrugada. Acho que era pra falar da música. Tá, adicionei e agora preciso chamar pro grupo, peraí, te convidar. Exploração mundial. Onde que eu vejo aqui, gente? Destino livre. Aqui. Tá em qual canal? Minha equipe, Criatin. Peraí, eu preciso te chamar. Pra fazer parte. Quê? Não. Tá, convidei. Eu tô aqui no parque de diversão. Relógio, quer vir também? Você tá no canal 2, deixa eu mudar pra ele. Canal 2. Minha escolhida está lotada, não consigo pra ir. Quê? Estou Como assim, muito lotada. canal? Aqui O nos relógio tá canais, no né? canal vermelho, não tem problema não, que eu vou puxar pro Dendio. Pera aí. Deixa eu puxar aqui. Seu amor me deixa tão chique. O menininho, sou seu fã, fã. Can lick it, I can ride it. Minha Aguardando buceta. vocês. Se confirma aí. O relógio aceitou. Apareceu a Bina? Apareceu aí a solicitação? Ixi, não consigo entrar, eu acho. Não tenho vitalidade suficiente. Como assim? Acho que foi, não sei. Foi não? Eu não tenho vitalidade. Como não tem vitalidade? É um negócio que precisa pra ter, pra ir. Aí, conseguiu agora. A Bi já pegou a boneca que eu quero? A Meryl? Já. Só peguei Meryl, só peguei Você pegou o cajado de fogo? É, o A bafo de força de fogo, fogo? Você já gostoso. pegou? É. É tudo, né? Ele é, mas são muito fraca pra mim. As minhas outras são mais fortes. Vai dar meio de Ai, raio amiga, eu também. deixava o natural também. E aí, vem também. Você fez a DG aqui? Acabou? Tem outra, peraí que eu vou convidar vocês. Sair aqui dessa portinha. Cara, não tem um baú, nada aqui pra pegar. Agora que saiu da equipe. Gostei. Vou chamar aqui, peraí. Gostei! É?
equipe, eles jogam centelho. Tá, não, tá na equipe ainda. Agora eu vou fazer, vou botar outra, peraí. Não é fácil. Só lembrar onde é, né, gente? Aí veio o cogumelo, ó, que só que eu precisava comer. Acabei de ganhar. Tá, agora tem que ir nesse aqui, ó. Ué. Não entendi. Eu tenho que ir pro outro mundo, é? Não entendi, não, Bineta. Que? Tipo, quando eu perco a exploração interestelar. Todos os seus portais estelares surgem em algum lugar do planeta. Entrem em portal estelar para iniciar um desafio do reino estelar. Derrota certas ondas de inimigos no reino estelar para ganhar a recompensa. Tá. Amei. Tá, esse aqui eu faço depois. Faço depois. Ah, empina, joga o pentelho. Nossa, vocês viram? O quê? Quem farmou no LoL se fudeu. Farmou o quê? Porque eles vão dar todos os prêmios de todas as missões de graça agora por causa dos bugs. Ah, eu gostei. E quem farmou... É, se fuder. Como é que vai ser? Vai dar quando? Não, tipo, as missões de... É, até dia 24. As missões de... Tipo, ai, joga e ganha 150 emblemas. Eles vão dar. Tipo, não vai precisar mais armar. Os emotes, os eternos da, do 9 também vão dar, desbloquear. Sem precisar farmar. Vão dar também as... Agora, não, essas... prestígio não, né? Não, o... Como é que chama? Vai ser coreano, o negócio que é skin. Negócio, a borda? É, a borda isso. Não, né, garota? Eles só vão dar o... Eu não sei. Eu sei que eles vão dar todos os emblemas das missões sem precisar farmar. Quando? Até o dia 24. MMO, mulher, sim. MMO RPG. Tá, eu não vou fazer essa missão agora, não. A merda aí. Essa merda pra lá. Evento de iniciante. Já tá. Menininho, eu sou seu fã. Fã. Ah, eu tenho que ir na cozinha da menina. Cozinha da minha. Vamos ver o que ela vai servir hoje. Ai, um ataque de morango. Gente, eu vou lá na padaria cozinha. Me espera, vou, amiga, tá acabando. Com vontade de comer um pouco da dela. Tá acabando. Mortadela. Ai, manda. Lá tem muita. Muito, eu quero comer um doce. Lá tem várias pencas coisas de padaria de doce. Ai, eu quero um doce assim, bem saboroso, com. Ué, tem um cozinho da Dayane, se você quiser. Ai, não, isso aí é amargo que nem o diabo. Nada de doce aqui, não. É amargo mesmo. Isso aí é um doce. É doce de figo. Cu de magenta. É sabor de puse. Puse.
Ruínas. Aí eu tenho esse ruínas pra ir também. E você comprou mesmo o perfume? Comprei, chegou. Ela comprou os três. E é cheiroso, é? Uhum. Amiga, tem um que parece... E fica o cheiro. Eu passei ontem na minha mão. Fica não mesmo. Tá mais que eu tomei banho, mas... A mas ficou horas, horas, ó. Nossa, tal hora. Só que não pode passar diretamente, né? Tem que passar assim na... Tem que passar ou na calcinha, ou na, assim. Ou na sua cueca. Ou em volta, é. Tá até aqui ainda. Os fuzi. Senhor, aqui. Parabéns. Ai, que rara. Tá logo, Daniel, de merda. Não, vou deixar esse jogo rolando aqui. Peraí, tô descendo já. Aí vocês mandam foto, tô com vontade de comer uma torta doce. De uma torta doce. De pão de ló? Torta de torta, de torta doce. Tipo, de torta de torta de morango. Mas aí lá vocês mandam foto, que tiver a cara mais bonita, assim, de confeitaria. Mas, amiga, seus lá são bem recheados. Tipo, eu corto pra mão, não sei nem comer. Terminou. Tipo, o da Daiane. Então, gente, da live. Ficam, vão ficar lá na Rebeca, no Luiz, que tá jogando Tower também, tá? Lá no Facebook. Eu vou. É, vou soltar um código agora. Vou comer e depois eu volto. O quê? Vou até soltar um códigoinho agora aqui. Olha aí! Vamos lá na Rebeca, ela vai soltar um códiguinho, hein? Kisses. A Rebeca Gamer, gente, lá no Facebook. Já. Deixa eu mandar o dinheiro pra minha conta. Ô, Daiane. Daiane? Sobrou quanto ontem da Xerox? R$10? Daiane, eu vou soltar o código, gente, peraí. Oi, Alisson, tudo bom? Vi agora que não, que é, não tava aparecendo. Peraí, deixa eu mandar aqui. Daiane? Para, empina, joga o cabelo. Desliza. Pegar o código pra mandar pra vocês. Quem recebeu, quem ativar o código aí, eu vou estar no chat agora, tá? Quem recebeu o código aí, fala que pegou, tá bom? É nóis. Vamos continuar, que eu não sei nem pra onde que eu vou aqui. Eu tenho que ir pra cá, né? Primeira ilhota. Eu nem como que desce daqui. Meu Deus. Ai.
Preciso comer aquele cogumelo que eu ganhei. Ó, como que eu fico cansada. Menininho, eu sou seu fã. Fã. Ah, eu ganhei 5 tiros. Qual o level máximo pra hoje? 27 parece, né? Ela não é tão forte, mas ela é muito fofa. Cajado das cicatrizes. Eu vou testar esse cajado, certeza. Nossa, a adaga vem 500 vezes pra mim. Te mandei com mais 40 reais. Tem 50 reais. É, traz uma... Traz manteiga que não tem aí em casa. Manteiga que não tem aqui. E lá você manda foto do que tiver. Mas eu queria uma torta doce. Preto, esse daqui tá pô de chulé. Foi eu que usei. Isso. Botei no pé ontem, quase que eu fiquei sem pé. Não fui a pé. Quem? Quem que usou? A nossa, não. Pode deixar lá para ela. É dela, você pode ficar pra ela. Qual level que eu tô? Esse aqui eu tenho que usar. Pronto, tem que aumentar meu oxigênio. Fica com o dobro de oxigênio, é tudo, né? Ganhei 5 Ds. Ó, lixo. Tem um ainda. Ué, e esse aqui eu uso onde? Matéria-prima, pança. É daqui também? Não. Chip básico. Não sei pra que serve. Acho que é pra fazer um desse, né? Tipo. Dá pra jogar pela BlueStacks? Não. Só você baixar pelo site do jogo, que foi pra onde eu baixei.
Menininho, sou seu fã, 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 fã. Não dá pra aumentar mais pro 60, que merda. Simulacros, história. Attention, executor of District 9. Please report to Regional Officer Gerard immediately. Attention, executor of District 9. Please report to Regional Officer Gerard immediately. Agora tem a Pepper. Ah, ela é muito fofa, né? A Pepper. Quero testar a arma dela. A arma dela faz o quê, gente? Deixa eu ver. Vamos ver agora. Que não. Ah, ela cura também. E solta raio, a outra gelo e cura. Ela não compensa não. A amiga ficou aqui em casa. Eu fui embora com ela, não lembro. É, manda uma foto dela pra eu ver. Eu tô em live agora. Depois, se estiver por aqui, eu acho, te mando. Para, empina, joga o cabelo. Desliza. Ah! Muito que cura. Do you have the money? Desbloqueei com 3 estrelas. Quantas estrelas eu tenho? Pra me desbloquear esse kingão. Do you have the money? Do you have the money? O kingo. Tá, já tá os chip tudo certinho. Thank you.
Eita. A torta só vende inteira. Tá aí os doces de cima. Manda foto de tudo que tem. E essa torta inteira é quanto? Torta só vende inteira. Ah. Oi, meu amor, Wesley. Não pode mandar link no chat, tá bom? Tá, pega aí a inteira. Qual que é os sabores que tem? Os docinhos feios. Vou pegar uma torta mesmo. Tá, pergunta os sabores que tem das tortas e aí eu te mando o valor que falta. Tem que vir aqui. Falta muito pro 25. Não, eu tô 25, né? Eu passo pra mais dois levels hoje, é isso? Ai, que fofo, carrossel. Eu queria brincar. Amei. Menininha, sou seu fã. Morango, peixe de floresta negra e floresta branca. Eu quero morango. Eu não sou muito fã de morango, mas eu quero morango hoje. Me fala o preço aí, que eu já te mandar. Tem 50 com você, né? Tô com vontade de comer uma torta de morango, não sei por quê. Jesus. Mandei 80 pra você. Se vai sobrar 10, você traz a manteiga também. Beijo, tchau. Não é aqui que eu tenho que ir? Onde que eu tenho que ir, pelo amor de Deus? Ah, lá na ilha. Torre.
Menininha, sou seu fã, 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 fã. Mas eu tô perto, né, agora? Tô não? Eu achei que caindo com aquilo, amortecesse a queda. Tem que entrar aqui, eu acho, né? Ou não? Eu não sei pra onde eu tenho que ir. Essa parte tá confusa. Ah, eu vou te mandar mais R$15. Traz uma Coca Zero, tá? Ou se tiver Sprite Zero, pode ser Sprite Zero, eu prefiro. Eu não sei se é aqui, família. Ah, é aqui mesmo. Por isso que eu não tava. I really can't think of anything else that could be of help. Quando eu contei a história ontem do cara que era estranho, ele era tipo esse bicho aqui, ó. Tipo, estranhamente atraente, entendeu? Esse bicho, ele é um bicho que ele é estranhamente atraente, ó. Você olha pra ele, tipo assim, ele é estranho. Mas, tipo assim, ele tem um negócio, entendeu? Uma personalidade. Mr. Rick was testing. O rolo. We found the root of the problem. Eu ainda vou descobrir quem é esse cara um dia na minha vida. Eu tenho como descobrir, porque o cara que me emprestou o óculos ontem foi o cara que chamou esse cara ontem pra festa. Então, automaticamente, eu posso pedir pra esse cara que veio me cobrar o óculos ontem, se ele sabe o Instagram desse outro cara, entendeu? Mas eu não deveria. Me desculpe, xamã. Ô menininho, eu sou seu fã. Fã, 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 fã. Então, tipo, eu não sei se eu continuo fazendo essas missões soltas pra pegar o 27. Beca, esses códigos tem que usar só no Fênix? Que código?
Ah, vou soltar mais um código, inclusive, pra vocês agora, peraí. Vou soltar outro código agora. Pode ser em qualquer servidor, gente, que vocês tiverem. Soltei aí. Um bolso cheio de onça. Quem usar, me fala aí depois que usou, hein. Vocês pegam o código, usam e não fala quem é que tá usando, porra. Na live da Nick ontem eu peguei todos praticamente. Deu inválido porque alguém usou então antes. O relógio deve ter pego. Só uma pessoa pode usar, por isso que é inválido, é isso mesmo. Jogar o que? É um MMORPG. Fazer essa ruína. Preciso de um... E aí, se eu voltar mais tarde, tem mais código pra soltar pra vocês. Vou mandar vocês pra alguém aqui que tá jogando. Pode ser dando. Se dando. Eu não sei se ele é BR. Parceiro aqui no Facebook. Beijo. Parang gago. Grabe. Ang ganda ng pagkapula ng armor niya, pre. No? Sexy! Gago angas. Ito na gagamitin kong karakter.